Spartan Locke. Passei anos suficientes com Oni para saber a verdade. Quando isso acabar, depois de tudo o que eu fiz, vão mandar você matar nós dois. Esquadro Osiris, nas últimas 72 horas, 5 colônias viveram eventos idênticos. Destruição em massa de origem Forerunner. A doutora Catherine Elizabeth Halsey entrou em contato. Ela diz ter informações sobre esses ataques. Halsey está com o Covenant na superfície de Kamchatka. Sua missão é passar das linhas inimigas, pegar Halsey e trazê-la até a Infinity. Um aviso. House está com o líder supremo do Covenant, Jewel M'Dama. Se tiverem a oportunidade... Entendido, comandante. Boa sorte, Spartan Locke. Desligando. Rastreador ligado. Positivo. Aí, antes de soltar, alguém quer dizer alguma coisa? Se Deus pode ouvir como eu tô assustado, todo mundo pode. Locke, paga a primeira bebida depois? Você pede, você paga. Esquadra Osiris! Sinal verde. Atenção na comunicação. Positivo. Bug, Tanaka, na segurança. Sim. Sim. Halsey e Dama estão numa estrutura Forerunner adiante. É o nosso alvo. A Halsey chamou a gente? Disse que tem alguma coisa acontecendo. E deu as coordenadas pro Capitão Lesk encontrar. Deve ser importante. Uma baita armadilha. Viu?
Em marcha, rápido! Entendido. Avancem até a posição da Rosa. Soldiers for runners! No penhasco, atrás deles! O meu sinal. Deixa comigo. Os soldiers se teleportaram pela parede de gelo. Avançar. Entendi. Pressione. Ocupem aquela posição. Promethean, por todo lado. Daria pra pressionar pelo meio, mas é difícil. Talvez seja melhor flanquear. Tenham cautela. Atirem com um fim. Avançar. Deixa isso comigo, ó. Ataquem o Crawler! Promete, por todo lado! Daria pra pressionar pelo meio, mas é difícil. Talvez seja melhor flanquear. Tenham cautela. Atirem com um fim. Eliminem aquele soldado! É você que manda! Meu sinal.
Tanaka. Agradeço a ajuda. Ocupem aquela posição. Entendi. Deixa comigo. Sistemas danificados. Vamos lá logo. Levantei. Obrigado. Perdemos o Buck. Recuem. A Tanaka morreu. Vamos nos reagrupar. Os sistemas falharam! Perdemos o Buck! Recuem! A Tanaka morreu! Vamos nos reagrupar! Estou no chão! Thank you.
Estou preso! Vamos nos reunir. Perdemos a Veil. A Tanaka morreu. Vamos nos reagrupar. Perdemos o Buck. Recuem. Pressione! Vou agora! Desloque de fogo para os soldados! Tô aqui! Tira! Área limpa. Em frente. Bom trabalho, gente. No briefing, percebi que a doutora Halsey perdeu o braço esquerdo. Quando foi isso? Foi o dia. Não sei quando ou por quê. Não foi uma discussão, ou ele teria cortado a cabeça dela, não o braço. A porta está bem fechada. Estação de segurança Forerunner. Deve estar bloqueada. Tem como levantar? O Artemis analisa sistemas Forerunners. Deve ter um jeito de passar. Esse Artemis é um dos seus brinquedos do Oni? Parecido. Convenci a comandante Palmer a dar protótipos pra gente. Isso deve servir. A porta abriu. O Artemis conseguiu. Locke, escuta só. Estão atacando a parte de trás do templo. Tragam o Kraken. O Jules se desesperou. Como você aprendeu a falar sorrindo, Veil? Quando eu era criança, passei 6 meses à deriva no espaço num transporte diplomático. Eu podia ficar entediada ou usar esse tempo para aprender. O sinal é consistente, Goas. Não tenho certeza se chamo de...
Temos que chegar do outro lado do campo de batalha. Cuidado com o Kraken. Os Covenants estão tentando usá-lo para passar dos Prometheans. Acho melhor não ficar no meio. Vamos nos reunir. Perdemos a veia. Pronto, Van. Estou pronto para outra. Obrigado. Não consigo mexer. Parece que... Eliminem aquele soldier. Preciso lidar com esse soldier primeiro. Entendido. Essa foi de morte. Ajudem aqui. Você está de volta, Buck. Pronto, voltei. Combinado. Esmaguem! A Tanaka morreu! Vamos nos reagrupar! Continuem indo até... Ataquem o Crawler! É pra já, lá! Eliminem aquela torreta! Vamos lá, tem um soldier atrapalhando! Sem problema! Sim! Vamos em frente, velho. Obrigado, Spartan. Acertei. A torreta tá atirando em mim. Soldier ferido. Renúncio do soldier que
Nossa, obrigado. Tudo certo, veio. Minha armadura travou! Pronto, Locke. Obrigado, Spartan. O Buck precisa de ajuda! Preciso de ajuda! Aquela torreta tá atirando! Sistema ligado! Preciso de assistência! Falha na armadura! Preciso de ajuda! Vamos lá, Locke. Levantei. Obrigado. Vamos nos reunir. Perdemos a Vale. Ocupem aquela posição. Ao meu sinal. Pode deixar. Pronto. Ataquem o Soldier. Entendido, tô vendo. Aquela torreta! Tô atirando! Minha armadura travou! Vai ficar muito bem. Obrigado, Spartan. Certo agora, Tanaka. Preciso abater aquele soldier.
Eliminem aquele soldado. Entendido. Avançar. Estou indo. Entendido. Sem os Prometheans. Ganhou vários seguidores e passa por um Prophet Forerunner. Joe Amidala é um oportunista, não um líder. Era questão de tempo até que sua versão do Covenant começasse a ruir. Bom, por mim, poderia ruir um pouco mais rápido. A Halsey está a uns 100 metros. Consegui imagens de novos glifos Forerunners. Um é totalmente novo. Executar o outro no sistema revelou que Mike. Tem um design semelhante ao antigo. Um novo tipo também. Como reportado no banco. Fogo na armadura quebrada. E não deve acordar. Não tem certeza da relação com o destrua a torreta. Ataquem o Knight. Entendido. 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 Eu sou sangrada. Cuidado! Não podem chegar a Halsey. Precisamos dela viva. Reunir, perdemos a Bale. A Tanaka morreu. Vamos nos reagrupar. Quase limpo. Continua impressionando, Osiris. Os sistemas falharam. Está vulnerável. Atirem! Estou preso! Área brilhante. Está vulnerável. Atirem! Quase limpo. Continua impressionando, Osiris.
Avançar. Ah. Eliminem aquele Knight. É pra já, logo. Perdemos o banco. Recuem. Vamos até Halsey e Joe. Em marcha, rápido! Sim! Qual é o problema? Vários. Quer discutir os pontos frágeis da reconciliação casual? Mais sarcasmo, humano. Então aprendeu alguma coisa comigo? Você disse que poderia acessar. Eu posso, porém não disse ser capaz de acessar instantaneamente. A situação da segurança do Estado não há tempo para hesitar. Você também me respeitará como molde da idade que merece. Parece que os seus dedos estão se rebelando, mão. Chega! E aí, belezinha? Bom trabalho. Alvo avistado. Aqui não serve as minhas necessidades. Quando ela fizer outra transmissão, vou triangular... Você disse, doutora! Você está perseguindo sombras há semanas sem sucesso. Capitão Lesk quer conversar com você. Vocês demoraram. Esquadrão Osiris, podem pousar na Bahia de Ancoragem 11. Capitão Lesk, enviei minha posição há 3 semanas. Avisei que isso estava acontecendo. Falamos disso em particular. Palmer? O que ela fez? O quão longe isso já foi? Muito bom, Osiris. O que será aquilo? Não vejo o Tiffes pressionando assim desde o nosso treinamento. Ele tá bem, Fred. Tantas missões sem parar não é bom. Sierra 117 para Infinity. A equipe azul encontrou Argent Moon. Sinais de atividade inimigo, mas continua aqui. Entendido, 1-7. Elimine os inimigos. Proteja Argent Moon. Pode ir quando estiver pronto. Afirmativa, Infinity.
117 desligando. Aqui está. Obrigado, Kelly. Todos prontos? Afirmativo. Tudo bem? Equipe Azul, vamos. Os sangões resistem? Sobe os sangões no espaço.